Saudações. Saudações. De onde vem? E para onde vai? Difícil dizer. Já vi muito do mundo e planejo ver mais. Assim como eu vi, assim como eu planejo. Esse não é o melhor lugar para um mercador viajante. O lucro fica no meio do risco, é verdade. A guerra trouxe conflito e sofrimento. Mas o povo segue vivendo. E onde há vida, há comércio. Está disposto a arriscar sua vida por um pouco de dinheiro? Dinheiro, meu amigo, pouco importa. Por mais que eu tente, eu simplesmente não consigo ficar parado. Então eu vago e vago pelo mundo. Vejo novos lugares, falo com gente que nunca conheci. É o que eu gosto e vale o risco. Dê uma olhada, se não se importa. Passar bem. Vamos nos encontrar de novo. Eu sei disso. Puta ressaca. Você arranjou essa prata? Os vendedores estavam no poleiro do corpo. Me custou um galo e um pedaço de couro de grifo. Mãe do céu! Que fortuna! Você viu o que sobrou de Hetherton? Pontas de prata. É isso que a caçara vai encontrar à sua espera quando der as caras de novo. Tá atrás de confusão? Não faz isso. Ele vai te encontrar. E importa de onde vem a comida? Contanto que o prato esteja cheio, não é culpa. Sim. Vou dar uma olhada. Talvez escolha alguma coisa. Até mais. Não faz isso. Ele vai te... Querida, de noite é melhor trancar a porta e deixar alguém de janela. Podia continuar bebendo. Você tem vodka? O que esse homem te fez? Ele? Nada. Apareceu no vilarejo querendo vender o seu anel por pão. Mas não temos comida por causa dos cavaleiros negros. Eles pisotearam nossos campos, saquearam nossos celeiros, queimaram pomares.
Então, em vez de pão, ele vai ter uma forca. Por favor, bons homens. Vocês não têm ouvidos? Eu não quero esta guerra. Desertei para ir para casa, para minha esposa e filho. Peguem tudo o que eu tenho, mas poupem a minha vida. Deixem-no ir. Claro. E que tal darmos suprimentos para a viagem? E selamos um cavalo para ele. Os cavaleiros negros não tiveram piedade. Nós também não teremos. Tentei do jeito educado. Vou ter que tentar outro jeito. O quê? Perdeu a calma? Já chega disso aí. Obrigado. Se você não tivesse vindo... Se eu não tivesse vindo, apenas um homem teria morrido. Vai mesmo voltar para sua esposa? Sim. Ela teve um bebê logo antes do começo da guerra. Uma garota. Eu a chamei de Beatriz como a avó. Por quê? Por que você me ajudou? Linchamentos. Nada de bom sai disso. Agora vá. Fique longe das estradas principais e dos vilarejos até atravessar o Iaruga. Para que ele precisava deles? Malditos roedores! Era melhor ter entupido eles de veneno ou esmagado com uma pá. Mas não. Você viu o que ele fez com eles? Keira, o que está fazendo? Geralt, me deste um susto e tanto. Mas não, o mago ele diz, traga-me ratos dos saudáveis, não algo que o gato tenha capturado. Essa é a lâmpada do esconderijo do elfo. E o que é isso de ratos? Nada importante. Eu explico depois. Agora conte-me, a que devo a honra? Por que você iria querer a lâmpada? Acabas de ver o porquê. Para me comunicar com as almas penadas. Não sabia que estava interessada nesse tipo de magia. Não tem nada de errado com ela. Por que o elfo te prometeu a lâmpada?
Foi uma troca. Ele precisava de uma magia poderosa e percebeu que eu não era só uma bruxinha. Fiz uma poção para ele, para diminuir a taxa de degeneração do tecido nervoso, retardar a perda de memória ou algo assim. Em quem ele iria querer usar isso? Ele não disse. Mencionou que queria algo de mim. Sim, e ainda quero. A Ilha Amaldiçoada, no Lago dos Ventos. Tenho certeza de que já ouviu falar dela. Os habitantes locais falam o tempo todo sobre isso, sobre as aparições que a assombram. Dizem que ninguém que vai até lá volta. Como ela foi amaldiçoada? Isso é o que eu não sei. Tenho que quebrar esse feitiço, mas não consegui identificar sua fonte. Você deve saber algo. Pouco. A maldição é ligada, de alguma forma, à torre onde Viserad, o Lorde destas terras, se refugiou quando Nilfgaard invadiu. Dizem na vila que os camponeses, desesperados de fome, navegaram até a Ilha Tarrafa para implorar por comida. Encontraram seu fim lá. Foi um massacre. Você me ajuda a remover a maldição? Por favor, você é tão bom com essas coisas. Então, os habitantes que foram para a ilha em busca de comida, este Lorde mandou matar? Os habitantes dizem que ele fez com que fossem envenenados. Um verdadeiro cavalheiro. Não o conheço. Mas ele certamente não parecia ser um homem tão cruel a julgar pelo que um mago da ilha me contou. Um mago vivia na ilha? Você o conhecia? Onde ele está agora? Éramos amigos. Infelizmente, ele morreu naquele dia também. Poucos sobreviveram. E mesmo aqueles que escaparam da ilha logo sofreram mortes agonizantes. Estranhamente, eles não pareciam ter sido envenenados. Por que está tão fixada nisso? Não sou eu quem está, são os camponeses locais. A ilha, senhorita, você tem que tirar o feitiço. Você é uma bruxa boa, uma ótima bruxa. E eles não param. Olha, achei que não se importasse com os habitantes, sendo a grande bruxa que você é. Se eu não desfizer a maldição, eles chegarão à conclusão de que eu não sou tão boa assim. Não bastante para me ocultarem dos caçadores de bruxas, arriscando eles mesmo irem para a forca. O que os outros pensam, a sua imagem, é só isso que te importa. A questão é, escuta, eu não fugi para esta região só para ser pega como uma idiota, porque um fazendeiro com as unhas sujas ficou chateado comigo. Está bem. Eu ajudarei. Eu sabia que você acharia isso irresistível. É claro que vai precisar navegar até a Ilha Tarrafa. Certo. E então? Bem, os espíritos que vagam na ilha são com quem você precisa se entender. Eu não sei como, mas eles poderiam nos levar até a fonte da maldição. Acha que eles querem conversar? É claro, contanto que você leve a minha lâmpada mágica contigo. Eu deixo você ficar com ela depois como agradecimento. Vai ver que ela é bem útil, tenho certeza disso. Não dá pra você vir comigo? Tentei ir até a Ilha Tarrafa uma vez. Achei que a minha cabeça iria explodir. A magia da maldição é poderosa demais. Que bom que está me mandando pra lá. Eu tive uma hemorragia nasal aguda. Você provavelmente só vai sentir o seu medalhão reagindo. Em Aretusa, fui treinada para detectar até o mais suave dos pulsos de magia. Isso foi como levar uma pancada nas pernas com um mangual. Engraçado. Achei que você gostava desse tipo de coisa. Pega o meu barco. Eu o deixei às margens do lago, perto da vila. Ele deve estar em bom estado. Se não tiver apodrecido, como parece acontecer com tudo por aqui? Como é que a lâmpada funciona? Digo, eu só esfrego ou preciso fazer alguma coisa mágica? Não precisa nem esfregar. É só colocar onde achar ossos ou ouvir sussurros. Suponho que seria bom avisar. A experiência pode não ser muito agradável. Eu já imaginava. Eu te conto como foi depois, quem sabe pulando os trechos mais dramáticos. Não vai precisar fazer nada. Vou te dar um Xenovox. É um artefato que permite conversarmos por alguma distância. Você me conta o que ver e eu te digo o que fazer e o que procurar. Nunca ouvi falar de Xenovox.
Funciona como megascópio, mas é bem mais portátil. Pense nele como uma caixinha mágica que fala. São difíceis de fabricar? Extremamente difíceis. É por isso que são tão raros. Eu certamente não conseguiria montar algo assim. Então não tem chance desses Xenovox ficarem populares com todo o mago usando? Nenhuma. Então, onde conseguiu o Xenovox? Encontrei na mina, junto com a lâmpada. No começo, achei que fosse parte da lâmpada. Não me dei conta do que tinha encontrado até mais tarde. Acha que não pertencia ao mago elfo? Certamente. E eu nem mesmo sabia que os elfos usavam isso. Preciso saber de mais alguma coisa antes de ir? Não, é só isso. Ai, vai logo! Mal posso esperar para ver o que você descobre na Ilha Tarrafa. Só lembre-se de vir me ver depois e... Geralt. Obrigada. Geralt, logo quando estava começando a sentir sua falta. Então, aposto que já sabia que eu perguntaria. O que você está fazendo aqui? Deixa eu pensar. Aproveitando o ar do campo? Admirando a paisagem imaculada? Ou seria continuando a aliança antiga entre a cidade e o cesto de pão? Não. Estou me escondendo, Geralt. Estás cego para o mundo? Não vês o que está acontecendo? Está falando da atual perseguição aos magos? Sim, é exatamente do que estou falando. O novo passatempo de Radovid, perseguir qualquer um que tenha um fiapo de magia em si. Caçadores de bruxas. Soa familiar? Assassinos vasculhando o norte de ponta a ponta, queimando livros, enforcando curandeiros, torturando herbalistas... Escolheu um lugar estranho para se esconder. Não escolhi nada. No norte, os homens de Radovid caçam feiticeiras como peixes em barris. Nilfgaard controla o sul. Para onde eu fugiria? O Imperador tem os magos acorrentados, mas ele os deixa viver e seguirem a sua profissão. Radovid e Emir são diferentes em tudo, menos em uma coisa. Os dois compartilham o ódio pela estada das feiticeiras. E eu fazia parte. Então, como é ser a bruxa da vila? Ah, horrível. Não se alegra em ter o respeito eterno e a confiança dos habitantes locais? Eles respeitariam qualquer um que pudesse fazer uma pomada para hemorroidas. Já está aqui há algum tempo, não está? O suficiente para criar raízes. Não pode imaginar o quanto eu detesto esse lugar. Mudando de assunto. Alguma notícia das suas irmãs da estada? Nenhuma. Não podemos saber muito uma sobre a outra recentemente. É mais seguro assim. Pelo menos tentaram entrar em contato entre si? Eu quis várias vezes, mas não tenho como saber quem vai responder ou quem vai estar ouvindo. Conte-me mais sobre esse mago da ilha. Vocês dois eram próximos?
Nunca pensei que te interessarias pela minha vida particular. Estou mais interessado em saber se vocês se conectaram como praticantes de magia. Tínhamos pouco em comum naquela arena. Ah, Alexander era um daqueles experimentadores ansiosos, sempre dormindo pouco. Do tipo que acha que a felicidade perfeita está em residir uma torre isolado com um conjunto de frascos e alembes. Até mais, Keira. Como está indo? Onde você está? Quase lá. Esplêndido. Vou entrar em contato de novo em breve. Espera. Esse Xenovox, eu posso entrar em contato com você ou ele só funciona assim? Infelizmente, só funciona assim. Vai ter que confiar na minha intuição feminina. Sua o quê? Minha intuição feminina. Maravilhoso. Quanto tempo vai me fazer esperar?
Já vamos. O que será que os matou? Não parece ser coisa dos necrófagos. Cadáver recente. Devem ter vindo um tempo depois da morte do nobre. Vamos testar a lâmpada da Keira. Eles sabem de nós? Não vão deixar o Graham entrar. Eles sabem de nós? Não vão deixar o Graham entrar. Eles sabem de nós? Não vão deixar o Graham entrar. Quieto, idiota. Continue falando e até o nobre vai te ouvir. Ah, ele sentou a bunda nas almofadas de seda. Deve estar se fartando. Sem nem saber que estamos chegando para despedaçá-lo. O caminho está limpo, pessoal! Pra cima deles! Nos abandonaram, todos eles se mandaram. Temos que nadar, vamos! Isso aqui tudo, não posso deixar para trás. Vai, encontre um barco e volte para me buscar. Se conseguir atravessar. Por que eu não conseguiria? Estarei de volta antes que você perceba. E
Vamos, chegue mais perto.